Obrigada, Raquel Schneider, que permanece aqui na tela só para mostrar a Raquel de um lado e aqui do outro lado... Opa, passou alguém correndo lá na frente. Aqui do outro lado está a Emanuela Justino, na redação. Quando eu digo que nós temos equipes espalhadas pela nossa região, equipes em busca das informações do sul de Santa Catarina, é isso. A Raquel aqui de um lado em Criciúma e a Emanuela Justino da nossa redação. Obrigada, viu, Raquel? Até mais tarde. E a gente vem com a Manu agora para falar de algo bem importante. Falamos, inclusive, aqui ontem sobre as escolas, segurança nas escolas. E agora a Manu traz informações sobre uma operação da Polícia Militar, que é a Operação Minha Escola, que acontece em todo o estado. É isso, Manu? Boa tarde. Oi, Eliane, boa tarde. Boa tarde para quem está assistindo a gente. Exatamente, a Polícia Militar começou essa operação em todo o estado, Operação Minha Escola. Normalmente, né, tem aquela preocupação maior logo depois que acontece algum atentado, alguma tragédia em uma escola, mas a gente sabe que não é preciso isso, né? O bom é não precisar disso para ter segurança nas escolas. Então, a Polícia Militar começou essa operação, né, com policiamento reforçado, tanto nas escolas, em si dentro da comunidade escolar, quanto fora, né, ali na comunidade, no bairro, perto das escolas, para justamente inibir essas ações criminosas e também para manter a ordem, né? Então, isso traz tranquilidade para os pais, para o bairro, para a família, para os alunos, para todo mundo. Só alguns números, né? Segundo o comandante-geral da Polícia Militar aqui no estado, no ano passado foram 100 mil ações nas escolas aqui de Santa Catarina. Além disso, teve treinamento com mais de 3 mil policiais e também 45 mil profissionais da educação, incluindo professores e funcionários, né, assistentes, enfim, com técnicas e também prevenção do que fazer em caso de atentado, em casos de crimes. A gente sabe, né, aqui em Santa Catarina, nos últimos anos aconteceram alguns casos como esses, então eles receberam esse treinamento para saber o que fazer em casos assim, né? Realmente prevenir é o melhor remédio. Por isso, a polícia está fazendo esse trabalho, vai continuar nesse ano de 2024, no ano de 2023 já teve esse trabalho também. Isso traz tranquilidade para toda a comunidade, né? Segundo a rede de segurança escolar, a PM também já esteve presente, né, no ano passado em mais de 2 mil escolas, tanto públicas, escolas estaduais, escolas da rede municipal ou também escolas particulares, porque quando se fala em escola não importa, né, se é do estado, se é do município ou se é particular. Então, essa operação já começou trazendo mais tranquilidade para todo mundo. Só uma última informação aqui: a Polícia Militar de Santa Catarina atendeu 4.286 escolas públicas e privadas em 295 municípios aí, abrangendo todo o estado de Santa Catarina. Volto contigo, Nani. Olha, Manu, eu como mãe acabo me sentindo mais segura sabendo que a Polícia Militar, que os municípios estão mobilizados com ações para garantir realmente a segurança aí nas escolas. Manu, antes de encerrar contigo, a Fernanda está por aí? Está pertinho de ti? Ela estava aqui ainda agora. A nossa colaboradora que passou correndo na frente da Manu. Eu queria mostrar ela. Não, acho que ela não está me ouvindo. Ela estava aqui ainda agora, questão de segundos aqui, mas ela foi ali para a parte de fora. A Fernanda, ela cuida das nossas redes sociais, mas faz parte. Está na nossa redação, é isso mesmo. Eu só queria mostrar para a gente, mostrar também para o telespectador que a gente é isso, né? Aqui na NDTV, a gente brinca, a gente traz informações sérias e a televisão hoje em dia nos permite, né, a gente brincar um pouquinho e sair daquele padrãozinho como antigamente. Obrigada, viu, Manu? Vamos deixar a Fernanda para a próxima, então.